salve galera! Sejam bem-vindos ao Na Metrópole, que hoje recebe uma banda de rock metal, que é o Cliave. Tudo bom com vocês? Boa tarde. Fala um pouco sobre a banda, o nome dos integrantes. Bom, a gente tem na bateria o Bruno Renato, no vocal é o Incógnito, meu nome é Henrique Cassis, eu toco baixo, e o Pio Louco na guitarra. Eu queria que vocês falassem um pouco sobre a importância de um evento desse, né, de rock, para a cidade, para o país, para a região. Cara, eu acho que em todos os lugares assim é importante ter esse tipo de evento assim, até pra você de repente unir a galera assim, que normalmente você vê fica meio segregado assim, mas eu acho que é fundamental, devia ter em todos os lugares do mundo assim. O interessante é o nome da banda, que é Cliave ou Cliave. Fala um pouco sobre isso, como que vocês chegaram nesse nome? Então, o nome Cliave a gente decidiu fazer um nome que fosse fácil de gritar. Ele não tem significado, não tem, a gente não rotula estilo nenhum pra banda, porque eu acho que isso acaba diminuindo espaço para você compor a sua música, né? Porque se a gente falar assim que a gente hoje é thrash metal, a gente vai só compor música thrash metal e só quem curte thrash metal que vai acabar gostando do nosso estilo. E a gente acaba não rotulando estilo em questão a isso. E o nome é aquilo que todo mundo quiser que seja, entendeu? Tá, então se o pessoal de casa quiser saber um pouco mais sobre a banda de vocês, como que eles podem acessar? Olha, quem quiser saber mais sobre a gente é só procurar no site cliave.com ou Facebook, Instagram, todos esses meios de comunicação. A gente tem todo meio de comunicação tem Cliave, é só procurar e a gente fica feliz de ter mais pessoas procurando a gente, entendeu? Vem curtir o metal na Metrópole! Tadeu Castro é músico e é da cidade de Sumaré e é o idealizador do Barulho na Oca. Então é um prazer te receber aqui na Metrópole. Eu queria que você falasse então um pouco sobre o Barulho na Oca, como que é a importância disso para a cidade, para você, enfim, para o cenário musical do rock, né? Diego, muito obrigado pelo convite, antes de qualquer coisa te agradecendo, porque na verdade o que nós vemos no cenário musical hoje, falta espaço para o pessoal, para as bandas novas que estão surgindo do rock. Está faltando realmente bastante espaço para eles. Você vai em tal lugar, você vai ter um baile funk. Você vai em outro lugar, você vai ter um sertanejo. Você vai em outro lugar, você vai ter outro estilo, um axé. E para o rock falta. E junto à Secretaria de Cultura da cidade, junto à Prefeitura de Sumaré, conseguimos desenvolver aí uma ideia que eu já tenho há 5 anos, de pelo menos uma vez por mês ter um espaço assim alternativo para as bandas novas que estão aparecendo, como uma forma de incentivo realmente, voltada ao rock, não só a música autoral, como o Geleia Romel foi só para música autoral, mas no caso do Barulho da Oca não, é para unir a galera, se divertir, dar risadas, tocar boas músicas, enfim, estilo diferente que não é muito valorizado atualmente aqui no Brasil. Então, se o pessoal de casa quiser se inscrever, porque o Barulho na Oca é um evento gratuito, para onde eles mandam o material da banda? Então, nós temos um e-mail junto à Secretaria de Cultura, assessoria.culturasumaré@gmail.com, tá ok? Só entrar em contato lá que a gente pode fazer esse grande intercâmbio, vai ser muito bacana para todo mundo, para a cultura da nossa cidade e região. É isso aí, galera, se inscrevam, porque você pode mostrar o seu trabalho aqui, é uma entrada gratuita, então chama toda a galera para curtir.